Fala aí galera, aqui com mais um vídeo de Construction Simulator 3 aqui no canal. Bom galera, tô levando aqui a nossa Liber lá pro local da obra. Tá a caçamba aqui já me seguindo, funcionando, me seguindo aqui a caçamba aqui galera. Olha isso, o trânsito, hein? Tem muito trânsito aqui galera, nessa cidade. Mas enfim, eu acho que eu tô em Nelson aqui se eu não me engano. Mas enfim galera, eu tô no mesmo local lá que eu tava fazendo a estrada. Pra você que não assistiu os últimos vídeos, dá uma conferida na nossa playlist aí da nossa série, tá? Tá aparecendo o card aqui em cima pra vocês, tá galera? Enfim, vou lá pro local e quando eu chegar lá eu volto com vocês. Bom, cheguei aqui no local, galera. Vamos descarregar nossa Liberty, não? Opa, você não pode descarregar aqui. Eu acho que tá bugado, né? Que eu tava com a caçamba aqui engatada. Mas enfim, vamos tentar soltar a máquina aqui primeiro, então. Beleza, vamos pegar o caminhão. E vamos descer essa máquina daqui, galera. Eu acho que eu fiz de errado. Opa, ah, tá aqui que prender. Mas enfim, eu acho que eu fiz errado ter colocado aqui na descida. Eu acho que vai escorregar, galera. Vamos ver isso agora, mas eu espero que não escorregue a máquina. Vou deixar aqui mais retinho, beleza. Eu acho que descer em descida não é bom, né? Descer a máquina assim. Mas vamos ver no que vai dar aí, galera. Se escorregar, escorregou, né? Mas vamos lá. Vamos descer aqui bem de boa, com calma. Pra não dar ruim, né, galera? Deixar uma câmera na posição boa pra vocês verem. Acho que assim tá bom, né? Assim. Vamos lá, então. Botar. Opa. Tá dando uma bugada, né? Vamos lá. Eita. Pegou um pouquinho a lateral aqui, calma aí. Tem que ter calma, senão vai tombar tudo. Calma aí, galera. Opa, tá escorregando aí, galera. Escorregou, mas eu vou segurar aqui. Eu acho que eu consigo descer ela de boa, galera, sem tombar. Mas é que escorregou. Eu coloquei em descida, galera. Não é certo colocar em descida porque escorrega, tá? E a prancha lisa, né? Então, deu nisso aí, ó. Mas eu vou tirar de boa. Ó, fechou. Saiu tranquilo aqui, galera. Então, bora. Vamos levar a máquina ali pro local. Galera, o que que eu vou fazer no vídeo de hoje? Eu vou fazer a escavação de um fundamento para fazer uma casa, tá? Então tem que fazer a casa aqui, tem que fazer o fundamento certinho. Então eu vou cavar um buraco ali pro pessoal fazer o fundamento da casa, tá, galera? Então, a gente tem bastante coisa para fazer nesse vídeo. Talvez vai sair outros vídeos aqui ainda. Nessa mesma obra, tá, galera? Aqui nesse local vai ter muita coisa para fazer. Nesse residencial aqui, tá, galera? Então vai ter muita casa pra construir, estrada para fazer. Então vocês vão ver muito vídeo aí, então já se inscreve no canal e ativa notificações aí para não estar perdendo nenhum dos próximos vídeos, tá? Deixa o like no vídeo também, que me ajuda muito, compartilha o vídeo pra geral aí, ok, galera? Enfim, vamos virar aqui as esteiras. Opa! Beleza, virou. Deu aquela travada ali, mas ok. Vai, frente. Beleza, destravou. Galera, o local da obra é esse aqui, tá? Onde você construiu uma casa e vocês vão ver todo o processo durante o vídeo, tá? Mas enfim, eu vou acelerar o vídeo e eu vou voltar com vocês quando essa obra estiver concluída, ok?
Bom, galera, tô aqui no final do vídeo, tô tentando tirar a máquina aqui do buraco, tá? Se eu vou dar um jeito, eu vou tirar de boa, tá? Mas enfim, galera, se você gostou do vídeo, deixa o like aí e se inscreve no canal se não é inscrito. Me segue nas minhas redes sociais, Instagram e Facebook, links aqui na descrição, tá? Participo do sorteio, link na descrição também. Se inscreve no meu canal secundário, link aqui no comentário fixado. Muito obrigado a todo mundo que assistiu aí, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo, valeu, fui!